Não, radar fixo logo à frente. Olá, meus amigos. Bom dia. dezoito de cinco de 2018, 10h33, 27 graus em Brasília, e eu estou passando no pistão norte. Atenção. Em frente ao Tagua Park, aonde estão programando a maior festa católica, a segunda maior, que é a de Pentecostes. A primeira é a Via Sacra de Planaltina e a segunda é a de Pentecostes, no Tagua Park, aonde aproximadamente recebem 500 mil participantes. Estou fazendo esse vídeo no Pistão Norte, próximo ao Tagua Park. Na DF-001 e a mesma BR-251. Estrada Parque Contorno Taguatinga. Chegando a Quênia 28, do meu lado esquerdo, sentido pistão norte a comercial. Passando pela Praça do DI, que é CNA. CNA 1, CNA 2, CNA 3 e CNA 4. É a parte do comércio da Praça do DI. Já morei nessa região nos anos 80 e agora só fazendo vídeo nessa região. Vou fazer esse vídeo na região da Quênia 16, 18, sentido norte-sul, regredindo 18, 16, 14, 14, até a Quênia 1, Avenida Comercial.
clínica veterinária com leucemia. E eu aproveito e deixo um abraço ao meu amigo Rodrigo Palmeiras, família Estradeiro, cão de raça. E aqui tem a clínica veterinária Cão Quimia. Uai, mas Cão Quimia? Complicou, né, meu amigo? Acompanha os vídeos aí, comenta aí sobre o nome dessa clínica. Quer colocar uma clínica aí no Mato Grosso, não? Cão de raça? Beleza? Acompanha os vídeos aí e comenta. Avenida Comercial de Taguatinga. Já fiz bastante vídeo aqui, mas estou chegando de Vicente Pires, aonde fui fazer um orçamento. Mas o rapaz da solução para-brisa falou que não compensa. É a base de resina, não é igual a do meu amigo lá do Rio de Janeiro. Eles não dão garantia, então R$150. Ele falou que pode piorar o trinco do para-brisa. O para-brisa, eles fazem uma troca de R$300 o valor do para-brisa. Mas como o carro é novo e tem o símbolo da logomarca da marca do carro, eu não vou trocar. Vou pagar mais caro, porque na autorizada fica R$1.000. Fazer o quê, né? Eu gosto das minhas coisas tudo certinho. Atenção, radar fixo logo à frente. Chegando, meus amigos, no centro de Taguatinga, passando aqui para deixar um abraço para todos os amigos. Na sombrazinha aqui eu vou ficar curtindo essa visão aqui de Taguatinga Centro, em frente à Praça do Relógio. Aqui eu aproveito esse vídeo, meus amigos, já que eu estou parado, para deixar um abraço nessa sexta-feira, às 10h40, 26 graus em Taguatinga, Distrito Federal, a meu amigo Fábio Gardenas do Asfalto, que curte os vídeos, Hugo Dutra, Reginaldo Regis e Reginaldo Barros, Rubens, o Corolla Estradeiro, Raimundo Santana, lá de Juazeiro, na Bahia, Gilvan Nascimento, não sei de onde ele é, mas deixa o comentário, galera, e aqueles que foram comentando, deixe o seu estado para que eu possa mandar aquele salve, porque o salve é para todos aqueles que comentam, beleza? Porque o que assiste e não comenta, não tem como eu mandar um salve. Meu amigo Jonas gravando, tá piscando, tá gravando. Família Estradeiro, Gato Quimia, já mandei. Ô, cão de raça. Pelas ruas de Fortaleza, César Ferreira, meu amigo. Geraldo da BR, o meu abraço. Geraldo BR, da BR Bezerra. Meu amigo Chiquinho. Francisco Barbosa, lá de São Domingos, no Maranhão. O Lopes, da BR de Hortolândia, mas ele é um paraibano arretado, gente fina. O R. Silva, 013. Meu amigo Marcão, Guerreiros do Espaço, Guerreiro da Estrada. É porque meu amigo Marcão não anda mais de carro, agora é só de avião, então é Guerreiro do Espaço. Atenção. Mas um abraço, você é do peito, viu, Marcão? É um abraço.
E a gasolina 4,46. Ao lado do Alameda Shop, nas CSB2 de Taguatinga. Cristóvão Juvenal, Junior Alejandro, você não está comentando mais os vídeos, meu amigo. Um abraço para você. E comenta aí, me fala aí como é que tá a Teresina, o calor. Maria do Espírito Santo me pediu para fazer uns vídeos do Cruzeiro Velho. Já fiz e ela não comentou. Atenção, radar fixo logo à frente. Divino sempre tá curtindo. Um abraço, meu amigo. Já passei lá em Vicente Pires. O Thiago sempre tá curtindo os vídeos lá de Fortaleza. Passei próximo de Sobradinho, meu amigo, mas só fui até o Colorado, lá em cima. Você sabe onde é que fica, que eu tô falando. Avenida Comercial Sul de Taguatinga, passando em frente ao Colégio Marista, aonde meu amigo Edílio Andrade sempre está passando aqui curtindo umas festas. O homem festeiro, ele e a Madame Lucy. Um abraço aos dois amigos do canal do Facebook. Vou desligando o vídeo aqui, meus amigos, no final já da avenida, no setor QSB. E deixando um abraço a todos, beleza? Aqui atrás desse busão da URB, vou ficando por aqui. Um abraço, fui!